Web Euclides. Web Euclides. Ah, Céu Story. Céu Story passa na frente mais uma vez e traz promoções relâmpago toda semana com a loja toda em oferta. Preparar um jantar pro mestre tem que ser perfeito. Sem nenhum defeito, vem me ajudar. Marta, eu preciso ouvir cada palavra de Jesus. Eu tenho que me assentar e aos seus pés ficar. Me deixe adorar. Maria, do que adianta adorar e nada mais fazer? Se o mais pesado é arrumar a casa perfumada pra Jesus receber. Marta, não é bem assim. A boa parte é lhe ouvir. Senhor.